para você que saiu da sua casa. Muito obrigado por você ter vindo. Muito obrigado do fundo do coração. Feliz Natal mais uma vez, feliz Ano Novo. E para encerrar o espetáculo, o meu bem mais precioso, que é a minha família, diz o título do espetáculo dessa noite. Obrigado, São Roque! Até a próxima, amigo!